E aí, pessoal? Finalizando a caçadinha, pessoal. Aqui é a tucaiazinha que eu tava. Aqui é a cela. Pessoal, aí. Uma juriti eu não consegui encontrar, pessoal. Infelizmente, ela pegou nela. E ainda ouvi o barulho dela pra ali. Mas eu já andei ali, foi muito e não encontrei ela. E aí, o resto. Vocês viram no vídeo aí. Consegui abater uma juriti, uma nabupé roxo. E uma juriti. Todas as duas vieram aqui na servinha de arroz. Botei um milhozinho também e um pozinho de mandioca, pessoal, que a Ramu gosta muito. Pessoal, lá minha marapuca pra ali. Vamos ver se capturou algum bicho. Eu vi caindo o barulho de. Da, como tivesse pegado alguma coisa. Vou até gravar aqui pra vocês verem se realmente pegou alguma coisa ali na arapuca. A arapuca tá caída, pessoal. Vocês vão ver. Aqui é um baixo. Tem muita juriti. Ó, tem um bicho dentro, pessoal. Olha. Tá parecendo a juriti. Vou chegar mais perto. E pessoal, olha aí. A jureba. Pega uma jureba na arapuca, hein? Quem nunca usou, hein? Ai, ai. Isso aí, pessoal, deu uma juriti, já tem dois aqui. Aí só mais, hein? Tirar ela aqui da arapuca. Pegou mesmo, pessoal. E aí, pessoal, olha. Acabei de pegar a juriti lá na arapuca, pessoal. Só mostrando aqui pra vocês onde é que eu tava. Aqui é a região, já traz os mantimentos naturais, ó. Palmeirinha de coco, olha o coco babaço aí, galera. Bem baixinho, mas isso aqui também é muito bom de caça. E aí, pessoal, resultadinho de hoje aí. Peguei a juriti lá na arapuca, tem uma nambupé roxo e outra juriti carabina, P10. P10zinho aí, trabalhando aí, pessoal. Eu tava numa distância de uns 7 metros lá pra serra, pessoal. Minha carabina tá regulada pra 10. Alguns disparos não foram certeiros, justamente porque eu tava tirando diferença errada na hora do tiro. Mas, consegui ainda bater duas. Uma, infelizmente, eu não encontrei. Ela foi pra essa região ali, só pulando, pessoal. Corri atrás ali, mas não encontrei, não. E o mato mais pra frente é muito fechado, não dá pra entrar. É isso aí, pessoal. Então, finalizando a caçadinha aqui. Mais um aí. Mais um fritinho aí pra amanhã, hein? Nambu e juriti. E já se inscreve aí quem não for novo no canal, se estiver assistindo o vídeo. Deixa o like aí, pessoal. Curte aí nosso vídeo. Agradecer a todos aí que estão se inscrevendo no canal. Um salve aí pra galera aí que tá pedindo aí. Alguns eu vou até esquecer o nome aqui, mas eu já lembrei de alguns aqui. O Carrascão e Jubão. Que sempre tá dando a curtida aí nos vídeos. É. Tio Bola aqui também sempre pede aí um salve. Se você quiser o seu salve aí, só deixar no comentário aí que na próxima eu vou anotar todos e tá mandando aquele salve, galera. Isso aí, pessoal. Finalizando mais a caçada. Próxima semana aí mais uns vídeos pra vocês aí. Nossa caçadinha aí. Direto aí. Aqui na selva maranhense, pessoal. É nóis. Falou!